Fala, meu povo, tudo bem com vocês aí? Meu nome é Silvio Jesus e esse é o canal Aqui na Roça. Boa tarde, Pel. Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês aí? Boa tarde, Cauã. Boa tarde. Pessoal, hoje a gente vai fazer aqui a limpeza do galinheiro. Pel já colheu os ovos ali, né, Pel? Pois. Tinha um bocado? Já deu um pouquinho. Cauã também já colocou lá fora um pouquinho de folha de couve, né? As couve-flor que a gente colheu hoje. Colheu ontem, né, Pel? Ontem de tarde e hoje jogou as folhas ali para as galinhas, tá bom, pessoal? Elas já vão entretindo lá para fora. E agora a gente vai fazer a limpeza do galinheiro aqui, limpeza e desinfecção. A gente vai mostrar pra vocês nesse vídeo aqui, certinho? Vai lá, né, Pel? Pessoal, então a primeira parte aqui é a gente tirar o máximo de coisa que a gente conseguir tirar daqui de dentro. Nós já tiramos ali o puleiro, né, na onde que elas dormem. Vou tirar também os comedores e os bebedores também, tá? Vou colocar lá pra fora, de preferência na onde que elas estiverem. E a gente também escolhe um período, né? Essas horas assim, umas 4 horas, que elas não estão em postura mais. Então não vai atrapalhar elas também, né? Se for cedinho, elas vão estar em postura e vai atrapalhar elas a botar aí. Eu vou colocar lá fora para elas agora. Olha lá, calma. Tá vendo ali? Eu vou colocar lá fora, comedor e bebedor, que elas vão ficando por lá mesmo. Burrice tá dentro de se rodear esse estudo, né? Ele pega e cai aí. Ei, mal burrinho. Ó, pessoal, agora da parte é a gente rapar aqui o chão. A gente não tá usando cama esses dias. Agora a gente vai colocar uma cama aqui, a maravilha, tá? Mas como não tem, aí a sujeira gruda muito no chão. Então tem que rapar com a cavadeira aqui, que eu tô fazendo isso. E aí eu já vou trocar aqui o forro dos ninhos aqui, ó, pra vocês verem. Tem pouquinho também, ó, que ficou umas brechas aqui, ó, então consegue escapar, ela vai perdendo de pouco a pouco, né? Então eu vou tirar esses aqui, ó, que tá velha. Aí, ó. Tá, tem muito pó. Aí eu vou tirar esse e a gente vai trocar, colocar outro aqui também. Enquanto isso, eu já vai rapando ali. Ó, pessoal, tá caindo uma água aí, ó, no estreno. Eu tô aproveitando aqui, esvaziando a encanação. Tem só um pouquinho de água na caixa lá. Então junta muita sujeira aí também na encanação, né? Eu já tô aproveitando pra esvaziar ela aí, ó. A gente vai jogar água agora pra lavar, tá bom? Então nós vamos jogar primeiro aqui um sabão, né? A gente já varreu tudo bem varrido. Passei a vassoura numa parte do teto aí. Não dá pra tirar tudo não, mas tirou um bocado. Passei de aranha, tá vendo? Passei aqui também na tela. Muita sujeira na tela, limpou mais agora também. Então tá aí, eu passei nas paredes, nos cantinhos, a gente varreu tudo e agora vamos começar a lavar aí. Já jogamos um pouquinho de água agora e eu também colocou um pouquinho de sabão em pó. Já tá bem tardinho, então nós vamos ter que apressar aqui. Vamos lavar a encanação aí também, colocar água na caixa um pouquinho. Então agora a gente vamos dar brasa aí pra lavar logo, né? Como é que é?
Ei, ai, ai, como é que você vem? Oxê, oxê! Oxê, tá me dando dois botes pra mim, é? Ih, ficou minha louca! Sua não, né? Olha! Ah, que gosta, né? É por isso que eu não gosto de ajudar ninguém, tá vendo? Olha, você vê, ajuda, ele tá fazendo nós. Toda vez que eu não posso trabalhar atrás de ninguém, que eu só faço desse jeito, viu? Maninha, vou levar ajudar a maninha, mas eu tô com o minha garota. Falei, ih, mata! Tava morrendo de vida. Tá ajudando pra lá, cara. Tem coisa que eu tenho que fazer só, né? Porque se tiver um de junto. Agora vamos olhar um pouquinho de que boa. Água sanitária. Água sanitária. Água sanitária. Água sanitária. Que boa. Água sanitária. Que boa. Água sanitária para não realizar. E isso aí é o que? Da boa. Fazer que nem caô, pessoal. É a água sanitária. Mas não fala que boa. É que boa era a marca, né? É. E essa aqui nem é, né? Que boa, é Teu. Teu. É Teu. É Teu. É Teu, não é Teu, não. É Teu, mas eu acerto. É Teu. É Teu. É Teu, mano. É Teu. É Teu, Paulo. Teu. Teu é um bicho. Hã? Olha lá, mano. Você não tá na frente. Eu nem reparo nesse tempo. Eu nem pouso ainda. E cadê o aceite? Não sei se eu não reparei. Vou carregar a água. Tem algum que tem aceite, não era bem? Tem? Tem um que tem aceite, né? Olha quem chegou aí, ó. Quando aponta a câmera você já fica rindo. Vê ver sua mãe trabalhando. Boa tarde, pessoal. Eu tô aqui braba. Você não tá lavando galinha de noite? Tô com sono. Tá com sono? Tá lavando galinha de noite. A tarde chegou. Mas é porque eu tava pra rua, ela ia ajudar. Pois é, lavar só. É. Quem tem cachorro, caça com gato. Tá vendo? E quem não tem gato, caça com cachorro. Ué. E se não tiver nenhum dos dois? Aí caça só. Aí a mãe trouxe um rodo aqui, calma, trouxe outro, eu vou ajudar aqui agora pra nós acabar de tirar água. Nós já estamos jogando água pra lavar. Aí, meu povo, continuando o vídeo aqui, ó, depois de uns 3 ou 4 dias. Acabou que a gente já tava ficando escuro, né? Então eu gravei um pedacinho pra vocês verem ainda. Depois daquela hora a gente secou, né, com o rodo, puxou aquela água toda. E aí, antes de acabar de secar direito, a gente foi e jogou cal no chão. É, um bocado de cal. E depois a gente veio com a cama, né? Com a maravilha que nem vocês estão vendo aí. Eu não coloquei muita. Vocês estão vendo que tá uma camada fina, ó. Não coloquei muita, tá vendo? Porque aqui não tem a quantidade de galinha que cabe nesse espaço, né? Vocês estão vendo que tem aqui, a gente tem aqui 67 galinhas. Então dava para colocar o dobro dessa quantidade que a gente tem, né? Mais o dobro. Por isso que eu não coloquei muita cama. Porque sempre a gente tem que estar tirando. Aí a gente também não consegue muito aqui para usar. Aí eu não coloquei muito, tá bom? Então tá aí, ó. Eles estão se alimentando aqui agora. E outra coisa que daria para ter usado também era a vassoura de fogo, né? Que a gente usa, que é ligado em maçarico, né? Num bujão de gás. E a gente passa o fogo aí nas paredes, no chão. Para matar alguma bactéria, né? Tirar essas teias de aranha aí, mais quantidade. Então tá aí, as galinhas estão se alimentando. E agora eu vou pegar aqui, ó. Olha os ovos aí, vamos ver a quantidade que tem. Aí como é que tá bonito aí. Elas preferem botar mais em alguns, tá vendo? Ó. Tem uns que já tem menos, aqui esses dois não tem nenhum. E aqui geralmente é por causa da claridade, ó. Fica de frente aqui pra fora. Então fica muito claro aqui embaixo. Elas não gostam muito de botar no claro, não. Elas preferem os lugares mais escurinhos, né? Aí, ó. Deixa eu pegar aqui pra ver quantos tem, né? Três, seis, nove, trinta,
3, 36, 39, tem 49 hoje, a gente tá pegando essa média, 45, 49, 48, tá bom? Aí de vez em quando pega 50, 52, aí baixou um pouco a postura delas, né? Justamente por causa do frio, tá bem frio aqui pra nós agora, a luminosidade também nesse período é menos. Então pra elas botar bastante, eu teria que fazer um programa de luz aqui, né? Quero colocar as luzes aí pra clarear um pouco mais o dia. Vai lá. Como vocês estão vendo aí, foi uma coisa muito simples de fazer. Dá um pouco de trabalho, mas não é tanto. E é uma forma muito boa de prevenir as doenças. Principalmente a coccidiose, que aparece muito aí por causa do acúmulo de fezes, né? As galinhas pisando. Então a gente tem que estar fazendo essa limpeza de vez em quando, tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E fiquem todos com Deus.